Vamos ler a Bíblia. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor, essa escritura, como todas as demais, nos aproxima de Ti, Senhor. Nos leva junto ao trono da intercessão. Intercedemos, então, por nós mesmos, por nossas famílias, por nossos irmãos, pela Igreja em todo o mundo, e agradecemos o perdão dos nossos pecados. E agradecemos a cura divina que nos acompanha, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Pois bem, eu quero ver convosco em São Mateus capítulo 5, apenas ouça, verso 14, uma frase de Jesus dizendo: vós sois a luz do mundo. Repetindo, disse Jesus: vós sois a luz do mundo. Ele estava dizendo a seus discípulos. E nós, o que somos? São aqueles que aprendem do Mestre. Não? Somos discípulos do Senhor. E Ele nos chama, nos qualifica de luz. Agora, isso deve ser tomado individualmente, tomar para si. A Escritura é para você. Essa é a razão de você ser crente, é a razão de ser um cristão. E toma a Escritura para si. Tanto nas promessas, quanto nas advertências, nas correções. A Escritura é nossa. Jesus deu a sua palavra para nós. Ele valorizou a sua palavra a ponto de dar a sua vida pela palavra, sua vida por nós. E falando da luz,
É um fato muito interessante e importante raciocinar, meditar sobre essa luz. Ele disse: vós sois a luz do mundo. Você vai refletir antes de qualquer passo na vida, qualquer atitude, antes de qualquer julgamento que você fizer, que você vai fazer, deve então lembrar disso. Eu sou luz. Eu sou luz. Vós sois a luz do mundo. E a luz ilumina, clareia. Quem não tem essa luz, quem não é essa luz, anda nas trevas. E quem anda nas trevas não sabe para onde vai. Agora, essa luz não é vista pelos outros. Ele disse na mensagem a um prisioneiro: agora não houve ninguém que pudesse ver aquela luz que pairava sobre São Paulo, sobre Paulo, mas ela estava lá. No caminho de Damasco, ele caiu do cavalo. Ao deparar-se com aquela luz, que, por sinal, tirou-lhe a visão. Depois, Ananias, homem de Deus, por ordem divina, foi até lá estar com Paulo, ou então Saulo, para orar por ele. Para ele abrir os olhos. Mas ninguém viu essa luz. Daquela luz saiu a voz: Saulo, Saulo, por que me persegues? E ele, como um grande reverendo, líder, um grande sábio nas escrituras, exclamou: quem és tu, Senhor? Eu disse, o Senhor respondeu: eu sou Jesus a quem tu persegue. Veja, ele chamou a luz, a voz de Senhor. E ele não chamaria ninguém de Senhor, a não ser Deus. Ninguém viu aquela luz. André veio sobre Paulo. Você tem que entender certas dificuldades que existem em meios. O meio ambiente é muito difícil de ser vivido, porque
Não são todos que veem essa luz. Eu estou falando de coisa difícil. Ninguém viu aquela pomba descendo do céu naquela luz, numa forma, e pairou sobre Jesus, a não ser o próprio João. Mas estava lá a luz. Eles não viram o Messias, porque eles estavam cegos. Jesus os chamou de cegos. E mais grave do que isso, filhos do diabo. Em São João capítulo 8, verso 44, ele diz isso: vós tendes por pai o diabo e a semente da serpente. A luz nunca paira sobre uma semente da serpente. Ela anda sempre no escuro. Você vai esperar que as pessoas vão ver essa luz que te acompanha? Essa coluna de fogo? Quantos olharam, conversaram, receberam oração, caçaram com o irmão Brana, pescaram com o irmão Brana, viajaram com o irmão Brana, mas não viram a luz. A reflexão é muito importante para o cristão refletir, raciocinar, despertar. Cuidado, eu sempre falo, cuidado. Aqui mesmo, nesse capítulo 5 de São Mateus, Jesus disse: bem-aventurados os pobres de espírito. E com facilidade despreza-se um pobre de espírito. Eu temo isso. É preferível sofrer o dano do que julgar um pobre de espírito. Porque a gente vê a luz sobre as pessoas. E existe uma comunhão de espírito. Então, mais tarde, quando eu estava contando às pessoas sobre esta luz ser uma coluna de fogo, ninguém queria crer. Mas agora o olho mecânico da câmera identificou isso como veio. Aí estava a sua foto. A câmera, o olho mecânico, identificou aquela luz
sobre o profeta desta era. Essa luz é a mesma que estava lá sobre Moisés, mas ela não estava iluminando só para Moisés, para todo Israel. E quando Faraó veio com aquela gana terrível, aquela fúria, e eles massacrariam Israel, escureceu tudo para eles, e a luz veio para Israel. Israel tinha luz, e Faraó estava nas trevas. O espírito maligno é escuro. O espírito maligno é maledicência, é malícia, é murmuração. O espírito escuro é um espírito maligno. Mas o espírito que tem luz, você sabe que a obra mais próxima, mais próxima, porque os sistemas estão longe demais do Espírito Santo, da luz. Mas a mais próxima é o Espiritismo. Ele diz isso. Próxima, não quer dizer que é igual. E eles têm uma coisa com luz, mas eles não suportam a luz. Uma vez eu fui em Brasília, eu fui levado num centro espírita. E o certo é que eu pesei a reunião. A pessoa que me levou disse: olha, teve uma coisa, o espírito não desceu, a luz não veio. E eu estava bem inexperiente, mas eu sabia realmente do que se tratava. E o espírito maligno é escuro, age na escuridão, nas trevas, cega o entendimento. Da vida cristã é exatamente como a nossa vida. Nós somos sombras. E somos. Se somos uma luz, onde nossa vida condiz com a luz do dia, onde a nossa vida condiz com a luz do dia, estamos caminhando na luz. Se quem anda nas trevas não sabe para onde vai, quem anda na luz sabe. Sabe para onde vai. Por isso dá a sua vida.
Por isso se levanta e busca ouvir. Por isso fala com Deus, ora, louva, dá glória a Deus, levanta as mãos. Isso te levou a ser batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. O batismo em nome do Senhor Jesus Cristo. É a porta aberta para receber o dom do Espírito Santo. Então, se nossa vida condiz com a luz do dia, estamos caminhando em luz. É exatamente como você olha para fora e diz: eu vejo o sol. Ora, durante o dia, aquele, quando ele esteve lá entre os nativos, tinha um homem que estava cego de tanto adorar o sol. Ele olhava o sol durante todos os dias. E aquilo então lhe causou uma cegueira completa. Isso foi examinado pelos médicos antes do irmão Branham orar por ele. E quando o irmão Branham orou por ele, ele viu a luz. Ele havia perdido a luz. Então você, eu vejo o sol durante o dia. Você vê a sombra do sol. É um reflexo do sol. Não é o sol, ele próprio. Mas prova que há um sol. Prova que há um sol. Prova que há um Deus. Prova que há um Espírito Santo. Que te mostra os abismos. Que te mostra os perigos. Que te mostra o que é certo e te mostro o que é errado. Quando você viaja à noite, os faróis estão ligados e tem luz baixa e luz alta. Ao cruzar veículo, baixa-se a luz. Mas assim que cruza, deve-se levantar a luz. Porque se houver algum empecilho lá na frente, a luz já clareia. Essa luz mostra para você. E agora, quando vejo como vocês sentados aí, usando leques, quer dizer que estava fazendo calor, falando, isso quer dizer que vocês estão vivendo. É vida, sentir calor, é porque você está vivendo. Mas é só uma sombra de vida. Porque qualquer coisa que tem de ser escuridão em si, que tem de ter escuridão em si, para formar sombra. Está vendo? Porque uma sombra tem de possuir um tanto de escuridão.
e um tanto de luz para formar sombra. E não pode ser completamente escuro. E não pode ser completamente luz. Se for escuro, é realmente escuro. Se for luz, não há sombra. Não há sombra de dúvida. Nada para formar sombra. Você tem que andar na sombra do Todo Onipotente, a sombra do Onipotente, a sombra do Onipotente. Mas se está misturado com escuro e luz, forma sombra, então você está num lugar, numa posição sombria, sombrinha. Assim nós, na verdade, somos sombras de luz. Agora você está refletindo uma vida de algum lugar, vindo lá de cima. Se você é o cristão, isto sendo uma sombra, só prova que há uma vida onde não se morre, porque esta vida tem morte nela. Esta vida terrena, está vendo? Mas é uma sombra, porque você é uma criatura viva e move com habilidades para ver, ver, pensar, mover-se e falar. E os cinco sentidos do corpo. Mas ainda assim você sabe, eles estão morrendo. Logo a retina entra em degeneração dos olhos, é a idade. Vai perdendo as vitalidades do corpo terreno, audição, paladar, olfato, visão. Mas ainda assim você sabe, eles estão morrendo, esses sentidos. E há tanto problema, e você ora e busca a Deus. Os problemas te impulsionam à oração, a buscar a Deus. Você sabe isto, só pode ser, é um reflexo, veja, de que há vida e morte misturadas. Mas você está sempre à sombra do Todo Onipotente. O físico tem de morrer, mas se você está refletindo por sua vida mortal à luz do céu, então você está refletindo a vida eterna. Você reflete vida eterna. Você reflete vida eterna. Por isso você ora, por isso você canta, por isso você louva. Aleluia. Então, quando morre, você só poderá ir a essa luz, porque é isso que você refletiu. Você refletiu essa luz. Por isso você tem que ir nessa luz, através dessa luz. Se você é do mundo escuro, você reflete isso. Sua natureza reflete isso. E você não pode fazer ir em nenhuma direção, exceto para a escuridão.
E como nós ouvimos ontem, se escandaliza consigo mesmo. Está vendo? Se autodesacredita. Você tem que confiar em você. Confia. Confia na luz que está em você. Confia na sua revelação. Confia na sua oração. Confia que o seu louvor não é em vão. O nome de Jesus não é em vão. Falar o nome de Jesus na viagem, em todas as partes, cortar os assuntos indevidos com o nome de Jesus. E é tão certo quanto o Espírito Santo reflete luz e vida, assim a morte reflete escuridão. Oh, veja aí a justificação da nossa fé em 1 Coríntios 15. Em 1 Tessalonicenses capítulo 4, a partir do verso 13. A sua fé é justificada. É a ressurreição de Jesus. Você crê? O irmão Brana disse, se você crê em Deus, você crê em sua gente. Você crê na sua gente. Você sabe que ele é humano, que ela é humana. Mas eu prefiro mil vezes um revelado errado do que um que não tem revelação certa. Aleluia. Porque ele vai consertar. Ele vai consertar. Deus trata com ele. Deus trata com você. Entra em espírito. Entra em oração. Entra em louvor. Vem para a oração com louvor. Com gratidão. Aleluia. A sombra do Onipotente descansará. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Vós sois luz do mundo. Aleluia. Oh Deus, graças a Deus. Glória a Jesus. Graça, graça, graça. Aleluia. O céu resplandece do sol a clara luz. Jesus. Quero somente brilhando por Jesus. Debaixo da cruz, capelinha e os tambores. Aleluia. Lembra dos pedidos de oração. Aleluia. A sombra do Onipotente descansará. Do Senhor. Jesus é bom.
Ele te ilumina o seu caminho, Ele mostra o seu caminho. Quem anda na escuridão não sabe para onde vai, mas quem anda na luz sabe. Alguma coisa que está te atrapalhando, conserta isso. Oh, meu Deus, tem misericórdia, Senhor. Ouça, Senhor, ouça a oração deste povo. Esse povo está orando. Há luz em todas as partes. Luz. Eles dizem, Espírito de luz. Espírito de luz. Quem tem é só o cristão. Creia na sua oração. Fale a palavra. Não desanime de falar a palavra. Pelo seu filho, pela sua filha, pelo seu marido, pela sua esposa, pelo irmão conhecido, pela igreja. Fale a palavra. Às vezes fica cansada, cansado, chega até a desanimar, e os nossos espíritos às vezes ficam tão rebeldes que chegamos a pensar que não somos eleitos. Davi disse: isso é enfermidade minha. Jesus, Jesus, oh Jesus, deixa brilhar. A mulher que tem uma auréola de luz ao redor de si, ela é protegida contra todos os espíritos que as perseguem. O homem que tem essa luz sobre si é protegido. A fera não vem na luz. A fera não vem na luz. Aleluia. A fera não vem na luz, o diabo não vem na luz. Deixa ele
irmão Branham disse: deixa o diabo pegar um filhote desse de águia, que ele vai ter com Jesus. Ele vai ter com Jesus. A sua oração. É ouvida. Não canse de orar. Não canse de pedir. Não canse de falar a palavra. Fale as boas coisas. Fala bem de quem você acha que está errado, errado. Fala bem dele, fala bem, ore por ele. Aleluia. Oh, graça. Nunca foi bem olvidado. Em casa e no lugar. Você que está na internet, creia na luz. Creia na luz. Jesus. Às vezes você diz: eu estou cansada, eu estou cansado. Ele disse: vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Vinde a mim todos que estáis cansados, todos que estão cansados, e eu vos aliviarei. Sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou humilde de coração. Se você fala boas coisas vêm para você. Sempre por ti amparado. Aprenda a corrigir suas palavras. Não é o português, não. É o Espírito. É o Espírito da palavra. Vamos brilhar. Se esta é a tua vontade, Jesus. E pela tua vontade. Você agora crê. O Senhor respondeu a minha oração. Você agora crê. O Senhor respondeu a minha oração. Não importa a que tempo, a que hora, mas Ele respondeu a minha oração. O quanto vai demorar, não sei, mas Ele respondeu a minha oração. Assim me quer Jesus, sempre convosco contente. Oh, Jesus, abençoa essas crianças, ó Pai, vivendo neste mundo mau.
tem que passar por tantas escuridão, tanta escuridão na escola, em todos os caminhos. Jesus, esforça a sua coragem. Jesus, esforça a sua coragem. Como a luz, Jesus, é a tua vontade, brilhando viveremos, e pela tua vontade, cante, brilhando, ao lindo cante, vamos ficar de pé, cantando. Porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém. Você é um pregador do Evangelho também e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.